sereia do mar. Hoje é a noite dos aldeias. Então essa mineradora Vale, tava aqui, tá até drone aqui em cima de vocês?
Não, ela tava nos atrapalhando toda hora. Aí vocês escutam. Aí depois nós foi falando, fomos na vale, destruímos o portão de ferro. E aí depois ficamos só nós aqui. E tentando estourar o drone com o peteca. E essa mineradora Vale é criminosa, já matou muita gente, não foi? Uhum. É. Então o território Chocoruca ele fica e fora Vale, né? Aham. Uhum. Vale criminosa. Isso mesmo. Aí, as crianças Chocoru são de luta, não é? Muito claro. Foi acidente. Claro. A Vale mata rio, mata peixe e mata gente. Não foi acidente. A Vale mata rio, mata peixe e mata gente. Não